Aí nós vamos descascar o abacate. Aí a maneira que você aproveita mais e fica mais bonito, que aproveita todo o verdinho dele, é puxando assim, ó, com a mão. Esse é o abacate manteiga, é mais fácil. Mas mesmo o outro mais difícil, eu puxo assim com a mão. Olha que maravilha, a casca sai inteirinha e você aproveita o abacate toda, a parte verde. Você aproveita ele todo. Então tá maravilhoso. Então assim que você descasca e aproveita tudo. Não tira com a colher, não, que desperdiça muito.